It's Gray Fox. Pessoal, eu tô aqui para apresentar, na minha opinião, qual é o melhor portátil para emulação retrô. Eu tô falando é do PSP. Por que que ele é o melhor portátil para emulação retrô? Porque ele é um portátil que hoje está com preço bem atraente. Você acha ele facilmente e você pode comprar um adaptador Produo que é no máximo R$20. Tem no Mercado Livre de R$6 mais o frete até R$20 com frete grátis. Dá para você jogar vários jogos. Já tem um emulador de PlayStation próprio dele mesmo. Tem aqui o emulador de Nintendinho, emulador de Game Boy Advance, emulador de Mega Drive e emulador de Super Nintendo. Esses foram os que eu coloquei. O desbloqueio dele é bem simples. Então, na minha opinião, esse é o melhor portátil que você vai encontrar por um preço bom para emulação de qualquer sistema que você quiser. Os sistemas mais antigos e até o PlayStation 1 roda muito bem. E se vocês quiserem que eu faça um vídeo explicando como fazer o desbloqueio dele, inserir esses emuladores, é só me mandar uma mensagem que eu faço. Abraço, pessoal!